Deu nem tempo pra pensar. Caralho! Mano, esse moleque tá louco. Mano, é o meu filho. Ele é meu filho mesmo. Mano, tá muito bom, velho. Tudo tá muito bom. Tá maluco. Opa. Descalfa. De amolar do estripador noturno. Quando se resiste a uma ocupação, a solução mais simples às vezes é a melhor. Alguém velho não é mais útil. Para de falar de você, eu tava falando da pedra. Ai, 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 se me mirem. Mimi, você tá na minha cintura, eu posso sentar aí e esmagar tua cabeça. Toma cuidado, hein. Só uma sentada do Kratos já era a cabeça do Mimi, mano. E agora, como eu subo aqui, porra? Ah, não, calma. Cuidado! Ótimo. Ui! Caralho. Então, que boca suja lá no trem, rapaz? É só uma palavra. Eu já ouvi coisa bem pior do próprio. A palavra não importa. Você se descontrolou. A gente tava caindo. Achei que todo mundo ia morrer. E você quer que a sua última palavra seja essa? Não. Em momentos de crise, não se desespere. Aproveite. Saiba tirar vantagem. Que palavra feia, hein, mano? Nossa, tá... que feio falar merda, sério. Olha no chão, trilho. Devem levar pra mim. A gente tem que passar por essa cara. Sim. Fantástico que mantém a carga erguida. Opa. Ué. Não consigo pular aqui? Não consigo pular aqui. Congele a calha da madeira com machado levantado pra bloquear a água. Que calha? Isso aqui? Ah, tá. Parece que você parou o fluxo de água naquela calha. Boa! Vamos atravessar. Outro baú enorme. É, mas sem selos pra destruir ou sinos pra tocar, é diferente. Um braseiro à esquerda do baú. Consegue acender?
Esse baú tá trancado. Use pra acender. Não, não. Deve ter mais por aqui. Vamos procurar, certo? Tá, mas isso aqui... Isso daqui não é a mesma coisa do outro lá. Opa. Cooperativa? Tá escrito com aspas retas? Aí, boa. Mano, eu espero que isso aqui seja maçã e o outro lá seja... Ué. Eu não liguei. Ah, tá. Tá caindo água, vagabunda. Maçã. Ele teve uma das duas maçãs. Ah, tá. Talvez eu consiga subir lá se você ajudar. Calma aí. Ótimo. Vou até o outro lado pra ver melhor. Vai lá. Pai, tem um portão aqui em cima que leva pra entrada da mina. Se der, vem pra cá. Quero ajuda pra levantar isso. Sim. Se der, tá duvidando do teu pai, mano? Depois do vídeo mesmo, porque eu nem não sei o que fazer aqui agora. Ah, fala sério, você consegue pular? Os joelhos não são tão ruins. Adeus. Tomara que consiga dar esse... Mano... Fica todo mundo bulinando o Kratos só porque ele é velho. É, pode ser de conveniência. A grande motivadora. Porque as coisas que a água pode fazer por você. Tá junto, meu velhinho, mano. Tomara que o Tiri esteja aqui. Adeus, nós buscamos informações. Eu sei. Eu não tô tentando começar uma guerra. E mesmo assim, você não discorda. Cara, e se a gente deixar ela pra lá, hein? Boa. Mais pesado. Pensei. Valeu. Vamos em frente. Não, calma aí. Não dá pra destruir. Tenta acertar de outro ângulo. Thank you.
É, mas... deve ser a entrada da mina do Durden. Tem minério ali atrás. Opa! Tenho outra coisa pra você. Sindri! O que é isso? Já que estão sem uma fonte de luz e não tem como ver os horrores indescritíveis à espreita na escuridão, isso vai ajudar. Tá, voltem pras aventuras de vocês. Sumam! Valeu, Sindri. Não, pera. Como assim horrores indescritíveis? Sumiu. Meu Deus. Ah, cara. Meu Deus. Vai! Caralho, quase me tomei no cu. Acabou? Bom, nada, olha o menino ali. Aí, agora acabou. Aí, agora sim. Nossa, tá vendo isso? O guindaste gigante tá vindo nessa direção. Caralho! Fique aí! Sim, senhor. Dá pra puxar aquilo ali? Não. Vejo você do outro lado. Sim. Vibrando pra caralho. Acha que o rapaz confia demais? Ele quer mostrar o que é capaz. Isso atrapalha o julgamento dele. Sua fé nele é maior do que isso, cara. Sim, eu confio no meu filho, ó. Mais lirismo inspirador da mente de Cavazzi. Opa! O que é isso? Quando forjados em chamas vivas, eles irradiam calor mesmo nas temperaturas frias de vidro. Como de centelha imortal. Centelha. Por que eu fiz isso? Tá bom. Acho que chegamos. Essa é a mina. Sim. Interessante. Mas estamos mal equipados para usar isso no momento. Tá. Cuidado!
Ai! Bom, parece que a entrada oficial da mina tá bloqueada. Mas deve ter outro caminho. Bem. Deve ser pela caverna. Por aqui. Boa. Não é sem saída. Vamos ver onde isso vai dar. Vai explodir! Sai! De onde estão saindo? Nem eu sei, meninos. O cheiro tá saindo parece do inferno. Mesmo de uma mina. Acho que eu tô ouvindo água. Devagar, Atreus. Tome cuidado. Fique pronto. Meu Deus. Mais acho um troll. Eu descobri de onde esses nefastos estavam vindo. Eles vão acabar com você rápido. Fique perto. O mínimo. Ai! É uma merda, será? Bando de nefastos, como se não houvesse amanhã. Ora, ela não terá mesmo! Flanco direito! Ai! Por que você não tá bloqueando, pai? Porra! Menino, não deu tempo, você acredita? Porra! Lado direito! Ataque! Ela tá morta! Agora vamos dar jeito nessas coisas aí! Pronto. Ufa. Foram todos. O cheiro que essas coisas deixam é tão nojento. Uma consequência por invadir o lar delas. Vamos continuar. Que alfa! É verdade. Talvez dê pra ir mais fundo na mina com esse barco. Não. Que barco? Mano, isso aqui não... O triângulo da lâmina é meio... Meio merda, né? Meio merda. Desculpa. Você disse pra eu não pensar nisso, mas eu não consigo. A gente passa o tempo todo lutando contra coisas ruins. Por que a gente não pode fazer isso ao lado do Tyr? Não conhecemos ele. Vimos os santuários. É um líder. Enfrentou Odin quando ninguém fazia nada. Se fez isso antes, por que não faria de novo? Imagens antigas não contam uma história completa. Tem uma porta. Quando a gente descer, vamos procurar o Tyr lá. Ele deve estar perto. Sim. Eu acho que você tá zangado comigo ou alguma coisa assim. Desde que a gente chegou em Svartalfheim, você critica tudo o que eu faço. Se acha que você eu não falou consigo merda. Liderar, é só dizer. Não é a sua competência que está em jogo. Tá bom, mas o que isso quer dizer? Foque no seu objetivo. Esse lugar é enorme. Deve ter levado um tempão para construir. Sim. É tipo a montanha russa, né? Posso ver aquela também. As instruções do Durlin não dizem qual é. Não, é por nossa conta agora. O que perguntou antes? Sobre meu objetivo. Quero ajudar o Deus da Guerra a deter o Odin. E isso significa libertar ele de qualquer prisão agora mesmo. Se preparem, amigos. Sindri? Cuidado pra descer. Um pé de cada vez. Tem pregos enferrujados por todo lugar. Algum sinal de que andar por esse labirinto de esgoto? Não.
Vocês vão conseguir fazer isso sozinhos. Sei lá, a água parece limpa aqui. Palavra-chave, parece. O fogo é um desinfetante, então elas são bem higiênicas. Esse aqui só dá força. E esse daqui? Ah tá, eu consigo criar esse aqui. Nossa, mas... Nossa. Tá, eu consigo upar o machado também? Não. Não. E o escudo? Não. Posso ajudar vocês? Claro. Também não. Isso aqui. Isso aqui eu consigo. Vitalidade, mas o quê? Nossa! Essa deve ser a melhor coisa que eu fiz hoje. Eu tô triste. Tem vitalidade aqui. Eu tô triste. Caraca. Ah, não. Aqui tem vitalidade. Não. Mano, por que Deus me odeia? Tá, mas eu não consigo. Anyway. Se cuide. Não, não. Calma. Armadura. Ué, onde é que eu consigo pôr atributo? Tá bom, Fox. Opa. Valeu por pegar isso. Valeu. Quem escreveu observava bem os detalhes. Que caralho? Que nojo. Entendi. Ah, tá. Parece que fez a água fluir. E agora? Dá. A água tá transbordando onde você conjugou a calha. Isso vai ajudar. Errei. Deve ter um jeito de tirar a roda, né? É claro que tem, porra. Tyr? Bom, acho que o Tyr não está aqui. Ele tem que estar por aqui. A mina é enorme. Atreus, você quer impedir o Odin de fazer o quê? Você fala como se conhecesse o plano dele. Eu não sei o plano dele. É por isso que... Caras! Com o fim do Winter aqui, o Ragnarok tão próximo, Odin está desesperado. Seja lá o que esteja planejando, só será bom para o mundo. Exato. Exatamente. Consigo subir aqui? Do outro lado, tem outra porta. Talvez seja a certa. Será que é? Meu Deus. Esquiva!
Mano, dá pra mirar no bicho, né? Se apertar R3, dá pra mirar... Dá pra mirar no bicho e eu fico vendo ele pra cima. Mas eu uso isso. Claro que não, porque eu sou imbecil, eu esqueço. Idiota. Fundi. Nada. Calma aí. Desanimado, mas aqui é uma mina, né? Mini, isso é desanimação. Olha o ratinho. É, vocês viram aquilo lá? Não. Tem uma porta quebrada à esquerda, atrás desse guindaste. Será que o tiro tentou fugir? Vamos olhar. Caralho. Ah, menino, deixa que eu taco. Ah, olha aí. Caralho, daí eu taco ali. Acho que assim o elevador vai funcionar direito. A gente tá quase lá. Ah, não, calma, sou eu que taco. Aí. Perfeito. A água que transborda ativa o guindaste. Genial. Mas é claro. Mas antes, calma aí que eu abri o bagulho aqui. Onde você vai? Vamos voltar. Meu Deus. Que porra é? Tem outra porta. Vamos derrotar esses inimigos e olhar lá. Sai daqui. Atrás de você, cara. Nossa senhora, velho. Mais um bicho. Trocando as flechas. Na sua esquerda. Ah, foda-se. Minha vida como tá já. Filha da puta. Eu quase estourei o bagulho. Socorro. Veneno, atrás! Seu merda do caralho. Podemos ir até a porta? Vamos, vamos. Vou ver se eu não deixei nada pra trás. Opa. Sem saída, mas temos itens, não é? Olha só, roxinho. Uma estátua feita para os Aesir? Exato, e depois foi roubada pelo ladrão Alfioff. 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 Hmm.
Bom, vamos lá. Vamos procurar em outro lugar. Tá bom. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos, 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 vamos. Oh, pior. Não, calma aí, porra. Aí. Olha só. O tio deve estar perto. Tá, novo exercício. Vamos pensar em como o Tyr se sente trancado nessa mina. E se eu fosse capturado pelo Odin e depois liberto? O Odin ia ficar no topo da minha lista. Mas eu só ia querer lutar. Contra qualquer coisa. Só pra saber que eu ainda consigo. Uhum. Entendi. Tyr? Nossa, o que aconteceu aqui? Esquerda, nefasto! Cacete. Mano, de noite? De noite não, de novo, caralho. Vai explodir! O cheiro dele é horrível. Lado direito. Nossa. Com certeza não eram o Tyr. Vamos continuar. Ixi. O anão não escapou. Isso é uma relíquia? Oh, nossa. Adquirida. Fornece uma habilidade especial que é ativada com L1 bola. Equipe a relíquia na tela de armas. Peraí. Ative a habilidade de uma relíquia com L1 bola. Ah, tá. Ótimo. Mano. Meu Deus, não para. Aquele sinistro pousou lá em cima! Puta que pariu, viu? Porra! Senti uma brisa. Talvez dê pra sair seguindo por aqui. Eu também. Outra câmara vazia. Carinha, talvez seja a hora de... Não, não diz isso. A gente vai achar ele. Olha, outra porta do outro lado da caverna. Vamos. Vamos, vamos sim. Só amanhã. E agora, eu vou indo lá, mano. Nossa senhora, olha quanto autosave. Salvado. Aí, aí.
Tudo bem? Espero que vocês tenham se divertido. Muito obrigado pelo seu gostei e pela sua inscrição. Até o próximo vídeo. E é isso. Tchau.